Fala galera, como é que vocês estão? Tão bem? Então pessoal, vamos tecer mais uma cordinha aqui de varal. E essa eu vou fazer ela mais fininha, né? Uma cordinha, tentar deixar ela mais fininha, mais bem acabada. E eu estou usando duas pernas de nalho em cada eixo, né? Quer dizer que eu vou usar menos garrafa. E ó, como vocês podem ver, o carrinho já está andando aqui. Ele, de acordo com que a cordinha vai sendo enrolada lá, o carrinho vai também indo para lá, porque o nalho vai diminuindo, né? Então tem que esperar um pouco, ficar bem torcido. Tem que deixar torcer bem direitinho para sair bem acabadinha, bem bonitinha. Espero que vocês gostem do vídeo. Se não é inscrito no canal e quer aprender alguma coisa, se inscreve aí, ativa as notificações. Sempre que sair um vídeo novo, você vai assistir, né? Então acompanha aí, vamos ver o resultado final dela. Já está no ponto aqui, ó. Vocês podem ver, tá bem torcidozinho. O carrinho já andou bastante já. Só para uma aqui. Aqui tem um rolamentozinho, ó, onde ele vai distorcendo, né? Ele fica preso, depois você libera aqui, ele começa a distorcer. Depois que ele distorce, ele tece a cordinha. Finalzinho aqui dá um pouco de errado, mas ó, dá um nozinho aqui, corta aqui, ó, tira lá da máquina que você amarrar, corta, aí você esquenta aqui com o isqueiro, ó, um pouquinho aqui de fogo para não machucar as pessoas, tá entendendo? Aí você vem, enrola ele. Na outra parte você faz o mesmo. E o produto final é esse aqui, ó. 15 metros de uma cordinha bem acabada, né? Bem acabadazinha, bem torcida, super resistente, ó. Então se você quiser aprender como fazer as cordinhas, se inscreva no canal aí. Se você quiser aprender como é que faz vassoura de garrafa PET, se inscreva no canal, veja outros vídeos, ative as notificações e se gostar, só se você gostar realmente, clique no botão de gostei, porque isso ajuda muito o meu trabalho. É nóis, até a próxima, Deus abençoe a sua vida que está assistindo esse vídeo, compartilhe com outras pessoas. Até a próxima. Fala rapaziada, eu sou Jorge Abrantes, moro na cidade de Aparecida, no sertão paraibano. Estou gravando esse vídeo para você que está desempregado ou para você que tem um trabalho, mas que não está sendo muito favorável para você. Para você que tem que estar em casa, não pode sair de casa nesse momento. Eu vou mostrar para vocês as vassouras de garrafa PET, né? Fabricadas com esses PETs que tanto poluem o nosso ambiente. Se você quiser acompanhar os vídeos passo a passo, você me siga no meu canal, Jorge Abrantes. Pois lá tem vários tutoriais de como fabricar as vassouras e também as matas. Agora eu estou fabricando também esses varais. É uma cordinha usada para estender roupa, que é feita com garrafa PET também. Esse aqui é um material que a gente produziu durante uma semana, as vassouras e os varais, né? Quem está em casa não pode sair, mas tem que trabalhar, tem como fabricar as vassouras e os varais e ter uma renda extra, né? Se você quer aprender como fabricar, você visita meu canal no YouTube, Jorge Abrantes, se inscreve lá, ativa as notificações, pois lá é onde eu posto tudo sobre vassouras, sobre varais e outras ideias que vem surgindo aí de repente. Se quiser, me siga também no Instagram, @JorgeAbrantes, lá você fica mais por dentro do meu dia a dia. Ó, um ótimo produto, né? Muita gente fala aí que se preocupa com o meio ambiente, blá blá blá, e não faz nada. Se você se preocupa com o meio ambiente,
quer fazer alguma coisa, mas não sabe ainda o que fazer, vai no meu canal, se inscreve e lá você vai aprender a fazer varal, vassoura, enfim, outras ideias que podem surgir, né? Se você quer ter uma parceria comigo, quer levar esse projeto para a sua cidade ou para a sua instituição, vamos tentar fazer um jeito aí da gente estar passando mais e mais esse conhecimento. Forte abraço, fique com Deus, né? Que Deus possa livrar a gente de todo mal e que venha uma parceria aí em breve. É nóis!